Fala, rapaziada, e aí, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. Hoje eu vou falar pra vocês um pouco aí do limitador de porta. Tenho pegado bastante casos aqui na oficina, alguns limitadores aí que porta não segura mais, ou porta estralando quando abre e fecha. Esse daqui é um sintoma, esse caso aqui, que ele não segura mais. O limitador, tu não consegue mexer nele com a mão. Ele é bem firme. Esse daqui, vamos dizer que ele já está cansado. Esse modelo aqui em específico, ele é preso por 4 garrinhas aqui, assim. Aí o primeiro passo que tu vai ter que fazer, né, depois de remover ele da porta, é abrir com uma chave de fenda. Vai posicionar ele numa morsa ou um ponto que ele fique fixo. Posicionar a chave aqui com o martelinho, bater para que ele possa abrir. Esse é o primeiro passo. Nesse modelo aqui, nós temos 2 borrachas que fazem a pressão. Nós vamos ter essas borrachinhas que fazem pressão. E eles fazem a pressão nessa peça aqui. Se vocês verem, olha como ele está reto aqui, ó. E isso não pode ser assim, ele tem que ser levemente ondulado. E essa base aqui de cima, ela se junta com a outra do outro lado, dando a pressão para manter ele no lugar. Como aqui gastou, essas partes acabam se encostando, ficando um vão, e aí que não dá mais a parte de segurar a porta aberta naqueles 3 estágios que ela tem. Então o que a gente vai estar fazendo aqui? A gente vai estar lixando essa base aqui, fazendo essa peça voltar a ficar arredondada. Depois que a gente fizer esse trabalho, deixar ela arredondada, a gente vai gastar as 2 bases aqui para que ela não encoste uma na outra quando a porta for aberta ou fechada. Assim ela vai ter mais pressão para estar parando aberta. Bom, aqui agora já fiz, deixei ela levemente arredondada ali e diminuí as partes de cima aqui. Agora vem o segundo passo, que vocês vão fazer depois de montar, de volta no lugar. Vai colocar a borracha. E agora a gente quer mais pressão. Então, para ter mais pressão, eles vão pegar uma arruela
e vai colocar aqui no canto. Colocar uma aqui e outra do outro lado. Provavelmente vai ter que ou bater com martelo ou acabar fazendo pressão depois com o alicate. Entendeu? Ela vai ficar assim, ó. Vai ter que empurrar ela até o final. Aí vocês vão recolocar aqui eu só fiz um lado e ela já ficou bem mais firme. Depois que você fizer os dois lados, é só voltar ela para a morsa e rebater aqui. Se caso quebrar alguma dessa daqui, pinguinho de solda já resolve. Antes de fechar também, aqui na parte interna, passar bastante graxa para que ele fique bem lubrificado. Esse é um modelo. Depois nós temos esse outro modelo aqui. O princípio é o mesmo. Só que nesse modelo aqui, por exemplo, tá, esse aqui eu recuperei ele. Tem duas coisas que acontecem nesse daqui. Ele geralmente estrala, e quando ele estrala, são essas rodinhas aqui, ó. Ele tem os rolinhos aqui, alguns são de metal, outros são de nylon. E ele gasta. Tá? Conforme vai correndo aqui, ele gasta. Ou ele gasta o rolo, ou ele acaba gastando aonde vai o pino, esse pino aqui, ó. No caso desse daqui, ele gastou o pino, né? Ele estava aberto, então o rolinho, em vez de ficar nessa posição, ele estava assim. Toda vez que tu ia abrir, ele dava uns estralos. A forma de tu abrir ele aqui, tu vai ter que tirar essa travinha, tem em cima, bater o pino para baixo. Se o caso for o pino que abriu aqui, né, a posição, então você tem que puxar ele para ficar mais travado. Então tu vai colocar a chave aqui, forçando o pino chegar na posição e fazer como eu fiz aqui, ó. Dei um pingo de solda, aqui embaixo. Se o caso for de tu trocar essa peça, né, esse rolamento que tem aqui, você pode retirar o pino, tira esse rolinho que tiver danificado, manda para um torneiro para ele fazer um novo. Faz na mesma medida, né, da parte que tiver boa. Aí na hora que tu for colocar essa peça aqui, que tem uma mola, ela tem muita pressão. Para tu colocar de volta, tu vai ter que colocar uma chave aqui, ó. Vai ter que colocar uma chave aqui. Vai ter que prender numa morsa. Coloca a chave aqui, prende ela na morsa, puxa aqui, tá? Mantém ela segurada ali, coloca o pino, bate de volta, encaixa a esfera, né? Puxa de volta e aí tu vai estar resolvendo o problema tanto de estralo como não segurar a porta. E sempre lembrando que antes de montar é bom lubrificar, tá? Passa bastante graxa aqui, monta no lugar, tá resolvido o problema. Em alguns casos, tá? Sempre verifica o parafuso que prende aqui, porque em alguns modelos ele acaba soltando, né,
O parafuso aqui fica frouxo. É só reapertar o parafuso. Depois que tu retirou, olhou aqui a parte da esfera. A esfera tá boa, tá justinho, mas tá fazendo estralo. Então você verifica esse pino aqui, ó, porque aqui ele também fica com folga. É questão de você apoiar, dar umas 2 marretadas aqui em cima, né, para que esse ferro expanda no meio. Já resolve o problema também. E tem um outro modelo até do Vectra Elegance, e se eu não estou enganado, os Gol G5 também é o mesmo modelo, que ele tem uma haste maior, comprida, mais grossa. Essa parte aqui ela é mais grossa. Até esse Vectra, eu vou deixar o link aqui em cima. Então eu fiz o reparo de uma fechadura. Esse Vectra, ele é a base dele, onde faz causa o estralo. Ele tem uma base mais robusta. E em cima da base aqui, ele tem um furo. É uma base de plástico com um furo e uma peça de metal dentro. Essa peça de metal ela forma tipo um X. E o que tu vai fazer? Em cima desse X, com uma chave fina, tu vai empurrar esse X nessa posição assim, removendo o X. Tu vai ver que dentro tem uma mola. Tu vai retirar essa mola. E quando você retirar essa mola, embaixo da mola ela tem como se fosse uma capa de plástico que encaixa na mola. Essa capa de plástico é que faz o travamento no circuito da base aqui, né? Ela que faz ela tem vários círculos onde que encaixa dentro. E o que acontece com essa peça? Ela é levemente arredondada e com o passar do tempo, de tanto percorrer, ela vai ficando reta, tipo a peça que está aqui dentro. E nesse caso, o que tu vai fazer? Tirou a mola, tirou essa peça, se ela não estiver totalmente gasta, você também vai pegar ela, a base dela que está reta, e você vai gastando as laterais, deixando os cantos arredondados. Depois que os cantos estiverem arredondados, você vai montar ela de volta na mola, passa uma graxa na ponta dela, encaixa ela de volta no pino, e aí você vai colocar a mesma argoela em cima da mola, e aí com uma outra ferramenta você vai forçar ela para baixo e recolocar aquele pino que tu tirou, que parece um X. Colocou, bate ele de volta com o martelo, encaixando a posição. Você vai fazer isso dos dois lados e já vai estar resolvido o problema de porta estralando, e vai estar resolvido o problema de porta estralando e também resolvendo o problema de porta não segurando mais. Os palhos também tem um problema. Os palhos, geralmente porta de palho quando começa a estralar, é aqui na emenda. Eu não tenho nenhum de palho aqui agora, mas palho geralmente ele aqui, vocês vão reparar que ele é duas, ele prende em cima e prende embaixo. Geralmente ele é com porta. E o que acontece? Tu vai ver que essa parte aqui do meio da haste, ela tem uma capa de plástico. Essa capa de plástico, ela gasta ou quebra, fazendo que fique uma folga aqui. Só que nesse caso não adianta tu bater, porque ele é um pino com porca e ele tem a própria espessura dele que encaixa certinho. Então o que tu vai fazer?
Tu vai tirar a medida do pino, tá? E do vão aqui. E tu vai num torneiro e vai pedir para fazer algo parecido com isso daqui. Tu vai no torneiro e vai pedir para fazer algo tipo essa bucha aqui, ó. Chapéuzinho. Então aqui a parte de fora vai ser a medida da haste e a parte de dentro a medida do pino. Já pode fazer tipo bem justo, tá? Vai estar com bastante pressão. Depois que você tirar, você vai montar lá, vai montar ele ali, bater o pino de volta, aperta com uma porta, também vai estar sanado o problema de estralo. Então, no mais seria essa dica que eu tinha para passar para vocês no caso do limitador. E é isso. Já deixa o like, se inscreve no canal, deixa o comentário aí se vocês tiverem alguma dúvida ou quiserem dar alguma sugestão de que eu possa estar passando para vocês. E em breve a gente solta mais um vídeo aí. Valeu, rapaziada, até a próxima. Falou!